esse é mais um Show Total, Souza Lima na TV, eu sou a Raquel Nascimento e hoje estou aqui com três grandes músicos, I'm here with three great musicians, Marcelo Coelho, David Lehman e o Ginga, está aqui com a gente hoje e a gente vai conversar um pouco. Eu queria saber, há quanto tempo vocês estão na música? How long have you been working with music? 3 hours ago. No, well, in one. Together, for almost since today. But I've been preparing for this for the last 4 or 5 weeks with his music, been living with his music. It's been great. I've been going to sleep and having trouble sleeping because these things stay in your mind. I'm really happy to be here. It looks like it's going to be a lot of fun. Ele disse que está muito contente de estar aqui, que vem se preparando há algumas semanas já. Eles estavam ensaiando, estava assistindo o ensaio deles, maravilhoso, muito legal. Acho que está todo mundo ansioso aqui para assistir o concerto, para participar do IASJ. E aproveitando, os meninos não responderam quanto tempo estão na música. Marcelo? Quanto tempo estou estudando música? Isso, quanto tempo está? Eu tenho 14 anos, só que não vou te falar a minha idade. Ah, tá bom. E você, quem? Eu tenho 61 anos, né? Eu tenho 61 anos e entrei na música assim, sentindo que seria a profissão da minha alma, com 11 anos de idade. Há 50 anos que eu sinto que a música é a profissão da alma. Mas profissionalmente eu iniciei com 16 anos. Foi quando eu comecei a tocar nos bares, essas coisas todas. Então, 61 menos 16 é 45 anos. Mas eu gostaria de dizer que quando eu tinha 20 anos, eu fui ver o David Lehman, que ele se apresentou com um grupo, com o Miles Davis, no Rio de Janeiro, no Teatro Municipal do Rio de Janeiro. Eu tinha 20 anos, há 41 anos atrás. E o show do Miles foi um show difícil, porque o Miles, naquela época, tocava de costas para o público. E os cariocas não receberam aquilo muito bem. E o show estava um pouco estranho, algumas pessoas foram embora. Outras estavam se desinteressando quando subitamente o Dave começou a tocar e o Dave salvou aquela noite. Eu nunca mais esqueci daquele dia. Eu digo, mas como toca esse homem? Todo mundo ficou impressionado. Ele destruiu, mas tocou como um louco. E eu, apaixonado vendo aquilo ali, nunca mais esqueci o nome dele. Todo mundo dizia, Dave Lehman, Dave Lehman, Dave Lehman. Por isso que é bom a gente não prever o futuro, nem adivinhar o futuro, porque se eu sou que um dia eu ia tocar com ele, eu acho que eu teria cortado os pulsos e ido embora. Tamanha honra. Muita honra. O Marcelo também. Está sendo uma honra muito grande. Marcelo, de uma certa forma, está sendo uma ponte muito importante para esse encontro aqui. Com certeza. Então agora vamos falar um pouquinho desse encontro. Como aconteceu, como começou? O David é o fundador do IASJ, né, que é o Encontro Internacional entre as Escolas de Jazz. Como isso começou? Como aconteceu esse encontro de vocês? Nós três? Isso. Do IASJ, como funciona? Eu fui ao IASJ a primeira vez representando o Souza Lima em 2006. Eu já tinha sido aluno do David antes. E desde então a escola vem participando todos os anos. Em 2007 a gente fez a candidatura para representar esse encontro de escolas de jazz aqui no Brasil. E o David foi um dos que apoiou. Em 2009, o David, na Suíça, me perguntou, "Who's Ginga?" Na verdade eu recebi um e-mail do David com uma pergunta só. "Who's Ginga?" Quem é Ginga? Aí eu mandei uma série de vídeos do YouTube, algumas coisas assim. E desde então ele sempre fala, "Ginga lives, Ginga lives, Ginga está vivo." Sempre, isso é uma coisa que eu estou falando agora para você, coisa que você não sabe. Ele sempre me encontrava e falava no seu nome. E aí quando a gente ia, quando já estava decidido de trazer esse encontro, e esse concerto de abertura, sempre há um concerto de abertura no sábado antes do início do encontro, onde o David é o convidado especial, a gente preparou. Falou para o David, olha, vamos então fazer esse grande encontro, porque eu sei que é uma vontade sua e eu imagino que seja uma grande vontade do Ginga também. Que, né, e assim, tudo aconteceu e agora está sendo realidade. O que foi uma grande surpresa para mim foi o convite para eu participar desse concerto, que realmente aí foi uma grande surpresa. Começando a contar. Muito legal.
Estudar com quem entende de música, Souza Lima, a sua escola de música. Cursos livres, popular erudito, curso teórico, curso de áudio, produção musical. SL Kids e Faculdade Souza Lima e Berkeley. O Souza Lima possui estúdios de ensaio e gravação, salas para estudo e auditório. Oferece aulas teóricas, prática de bandas, coral, música de câmara, orquestras de violão e guitarra, workshops, seminários, shows, concursos e muito mais. Agora com 3 unidades, Jardins, Alphaville e Moema. Acesse o site www.souzalima.com.br. O curso Dinâmico de Áudio tem como objetivo transmitir aos seus alunos todos os fundamentos do áudio, na teoria e na prática, do básico ao avançado. Conceitos básicos do som, microfones, distribuição do som, mesas de som, periféricos, concepções avançadas de áudio, plataformas de gravação, gravação com banda ao vivo, mixagens, plataformas MIDI, áudio digital, além do curso de produção musical. Para maiores informações, acesse o nosso site www.cdaudio.com.br ou ligue para 011-3887-6596. SL Revista Eletrônica, a sua revista virtual que traz entrevistas, agendas de shows, MP3, transcrições, exercícios, vídeos, resenhas de shows, CDs, equipamentos, novidades do mundo da música e muito mais. Acesse www.slrevistaeletronica.com.br, a revista online de músico para músico. Registre seus melhores momentos em DVD. A Jump Produções produz os programas Sleepers Alternative, Show Total Souza Lima na TV e Tatu TV. Clipes e DVDs ao vivo para bandas de todos os estilos e gêneros, festas infantis, casamentos, institucionais e empresariais. Solicite um orçamento sem compromisso e tenha seu evento em DVD. Thank you.
side story. My friend, who is going to be here any moment, Israeli piano player. His name is Miku Narumsky. He comes to Brazil to visit and loves to go, especially to Bahia. And he said, we know each other for 20, 25, 30 years. And he said, there's a person you have to hear. And he sent me recording. And he was right. I said, who is this guy? This is amazing music, beautiful, most beautiful music, fantastic arrangements. The musicianship is absolutely perfect, you know. And I guess when we knew we were coming to Brazil for the meeting, I don't know if you described the meeting, we'll be doing that all week. But I think I said to you, I guess, you know where Ginga, who, where, what, you know, anything about him. And he, they, him, Mario, the school, put this together. And Marcello, of course, gave me the music. I listened to his records. His music is very difficult. It's not easy to play. And he's a very natural musician. For him, it's like talking, you know. But we, you know, we come from a different idiom, although there's a lot in common. And for me, this was a really great learning experience up until today. And this is finally, I feel great today because I was a little bit, not so worried, not apprehensive, but a little nervous, you know, like, is this going to be okay? Because I could hear what he can do. And, you know, to be able to fit in and just first know what was happening. So I'm thrilled, absolutely. Então ele estava contando um pouquinho aqui, mas complementando, acho que o Marcelo acabou de dizer, né, sobre como foi esse encontro, enfatizou a história de que ele perguntou quem era o Ginga e ele está super emocionado, disse que de uma certa forma apreensivo, um pouco nervoso, para poder participar, para que esse encontro aconteça, né? Então, David, how did you came with the idea of the International Association of Schools of Jazz? How did it start? Well, I was teaching a lot all over the world, giving workshops, mostly in Europe, especially in the 1980s, and playing a lot with European musicians. And one country, musicians didn't know the other country. And of course, Europe, you know, have so many countries in such a small space. Brazil is one country, but in Europe, the size of Brazil would be 30 countries. You know? And I was really, I said, I can't believe you don't know this bass player from Paris, don't know this guy from Germany. And then it seemed to me that education, jazz education, was becoming much more common, especially in Europe in the 80s. And I said, you know, what a great thing to put together some kind of network where people would be, who are doing the same things in different languages, because when you're learning this music, like all music, if it's something with a great tradition, everybody's learning the same thing. So let's see if we could use this for a way of people meeting each other, obviously creating some great music. But more for me, the most important thing is the student-to-student interaction. There are 45 students from, I don't know, 20, 22 countries, and they've never met each other, they have to get along, they have to put some music together, and hopefully by the end of the week they've made new relationships. And this is, I mean, it's like a United Nations, you know, for the betterment of, you know, just of human condition. That's really the subtext of it. The music is the way we start. Então ele contou um pouco. E ele ficava intrigado como os músicos não se conheciam, os músicos de diferentes continentes, de diferentes países não se conheciam. E com essa proposta de que os músicos se conhecessem, que os alunos se interagissem, ele decidiu montar esse programa para que haja uma troca de linguagem na música, uma troca cultural. Porque às vezes a gente fica muito focado e todo mundo aprendendo a mesma linguagem, a mesma coisa. Então para que haja essa troca, que é fundamental, que ele considera muito importante. In name of students, of musicians, of the professionals that work here and that work in the IAS today. Obrigado. Thank you. Obrigada, Marcelo. Obrigada, Ginga, pela presença de vocês aqui hoje. Foi um prazer enorme conversar com vocês. É isso aí. Esse foi mais um Show Total. Souza Lima na TV. Eu sou Raquel Nascimento e até a próxima.
Música.